Estamos no mês de outubro, e o mês de outubro é Halloween, comemoramos o Halloween aqui nos Estados Unidos e claro, em outros lugares também, mas aqui é muito forte essa cultura. Então assim, vou ter muita coisa para mostrar para vocês neste mês e claro, vou fazer alguns tutoriais sobre Halloween, para decoração de Halloween. Então é só vocês ficarem ligadinhos aqui no meu canal, não esquece, se inscrevam, que eu vou postar vídeos semanalmente, tá bom? Então bora lá que eu vou mostrar o primeiro tutorial de Halloween. Bom, então para o nosso primeiro tutorial nós vamos fazer uma lanterna múmia, ok? Então nós vamos precisar de uma jarra de vidro, gaze, aquelas gazes que vem no kit de primeiros socorros, uma vela, pode ser assim de LED ou a de verdade, e dois olhinhos assim de bichinhos. Bom, e agora nós vamos fazer uma aranha de pirulito. Então nós vamos precisar de arame felpudo, pirulitos e olhinhos também de bichinhos. Thank you.
nos tutoriais de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, clica no gostei, por favor, não esquece. E se inscreva no canal, porque ainda vai ter mais vídeos durante o mês de outubro sobre Halloween, ok? Então, até o próximo vídeo. Bye, bye.